Bom dia a todos. Nós temos o prazer de dar início hoje ao 31º, Marcelo? 31º? 30º. O próximo será o 31º fórum desse ano de 2018. Eu tenho o prazer de poder moderar essa sessão, que esperamos possa ser de aproveitamento para todos. Eu terei aqui para, como apresentador, o Dr. Luiz Nakayama Ohê. Aliás, esse será um fórum da inovação das pessoas, dos jovens que assumiram cargos de vital importância para a nossa instituição. E, dentro desses jovens, o Dr. Luiz Ohê, Nakayama Ohê, que passou a coordenar o pronto-socorro desde maio. Ainda falando dos jovens, nós temos aí o Antônio Tite, jovens na instituição, como staff, embora já esteja aqui há algum tempo, o Antônio Tito, que está aqui à direita do Luiz, muitos não podem não conhecer, que tem dado uma força enorme ao pronto-socorro. Se os senhores forem lá, ele é especialista em imagens, assim como o Diandro Mota, que veio diretamente de Belém do Pará, depois de passar aqui pelo Instituto, a se juntar a nós. E é lógico, nós temos na sessão e no serviço de estimulação cardíaca artificial, imagino que todos já conhecem, a doutora Cecília Barcelos, que passa rápido por todo o hospital e é uma expert no implante de marca-passo, desfibriladores e todas essas arritmias que nós vemos por aí, auxiliando o Dr. Paulo Medeiros. É claro que a juventude desses tem que estar recheada por alguma experiência. E a Áurea Chaves, que é uma cardiologista aqui do conhecimento de todos, com enorme bagagem literária na cardiologia e fora dela também, a Áurea tenho certeza que fará os comentários. Então, sem demora, nós temos exatamente uma hora. São 5 perguntas, Luiz? São 4 e meia. 4 perguntas e meia. Depois nós vamos saber por que são 4 perguntas e meia. Eu peço que os residentes, a plateia, possa participar de uma maneira ativa. Esse fórum foi desenvolvido nesse modelo durante esse ano todo para que houvesse uma participação de todos e um crescimento. É lógico, as discordâncias acontecem e devem acontecer, porque nós crescemos com elas, com as opiniões diferentes, isso nos faz crescer, e elas devem ser aqui colocadas, mesmo porque a medicina é recheada de discordâncias. E nós veremos aqui durante essa apresentação, que é um caso extremamente real, atendido no pronto-socorro, sem qualquer tipo de maquiagem. Luiz, por favor, vamos começar? Okay. Paciente de 62 anos, procura pronto-socorro, aposentado, com quadro, uma queixa de tontura e palpitações. Próximo. Ele relata que, aproximadamente um mês, ele vem apresentando episódios paroxísticos diários de tontura, precedidos por palpitação e turvação visual. Ele não consegue relacionar essas queixas com mudança postural, nega de dispneia, nega dor torácica, síncope ou pródromos associados. Próximo. De antecedentes, ele é um paciente hipertenso, dispidêmico, ex-tabagista, com uma doença arterial periférica, DAC sabidamente conhecida. Paciente com infarto em 2012, tendo já sido feito uma angioplastia com implante de stent no ramo intermédio, e uma cirurgia recente, feita em março de 2018, com pontes mamária para DA, OCD, OMG, ao ramo intermédio e aonde diagonal com endarterectomia de DA. Medicamentos de uso que ele fazia: aspirina, atorvastatina 80 mg, carvedilol 25 duas vezes ao dia, enalapril 5, cilostazol 100 mg duas vezes ao dia e omeprazol. Um minuto, só para saber uma coisa aqui. Áurea, esse paciente é operado, só para saber, essa medicação é a que deve ser? O que você acha disso? É um carimbo? Nós estamos vendo a farmácia aí super povoada de pessoas vindo buscar medicamento, tem que ser renovado mensalmente, por isso causa esse tumulto ali, frequente até.
Como você entende? Esse paciente está bem medicado? Esse deve ser revascularizado? Não estou falando de sintoma nem de história. Em 30 segundos ou um minuto aí, o que você acha disso tudo? Por favor. Bom dia a todos. Fausto, é um paciente para prevenção secundária, né? Então, isso cabe um beta-bloqueador, um inibidor de enzima de conversão, a aspirina e a estatina. O beta-bloqueador tem que ser o carvedilol? Não necessariamente, só se ele tiver uma fração de ejeção abaixo de 40%. Agora, o carvedilol é um beta-bloqueador como outro qualquer. Eventualmente, a gente vê casos que vêm prescritos com carvedilol e tem uma fração de ejeção normal. Todos devem tomar aspirina? Com certeza, prevenção secundária. Atorvastatina 80, você acha que é o ideal? Você tem que usar na prevenção secundária uma estatina de alta potência, né? Com exceção dos pacientes acima de 75 anos, que eventualmente você começa com uma estatina de moderada potência por conta dos efeitos colaterais. Mas um senhor de 62 anos, você não começa com 80, começa com 40, ele tolerando, e ultimamente a última diretriz americana... Tem que usar a dose máxima, então. Você tem que usar a dose necessária. Atualmente, isso foi publicado há coisas de semanas atrás, a diretriz americana voltou novamente a meta, né, para prevenção secundária. Então, a dose tem que ser de acordo com o LDL até então? Com o LDL em torno de 70, ou se você não consegue reduzir pelo menos 50% do original. A diretriz brasileira está falando em 50 para um paciente desse. Pois é, ela distou um pouco da americana e da europeia. Eu até esperava que essa última, que é a europeia, desculpa, eu falei americana, mas okay. A europeia viesse com 50, mas não, eles mantiveram 70. Uma última e rápida pergunta, antes que o Luiz fique ansioso. A ansiedade oriental é um problema, não é? Então, enalapril, independente dele ser hipertenso ou não, ele tem que tomar o inibidor de ECA? Se ele é um hipertenso, se ele é um diabético, se ele está numa fase inicial, nas primeiras 6 semanas, de infarto, agora, o que eu vejo, enalapril, pelo que eu entendi, está prescrito uma vez por dia. Ou seja, é uma medicação que está subutilizada, porque ele tem uma meia-vida de 12 em 12 horas. Querendo usar o enalapril, você pode trocar por outro de ação prolongada, como o lisinopril. Então, de uma certa forma, ele está bem medicado. Talvez só com a dose baixa de enalapril, você acha? É a dose inadequada do enalapril, eu acho, e tem a questão do cilostazol, do omeprazol, que hoje em dia é uma coisa que eu tenho bastante interesse, que é você desprescrever algumas medicações que não têm clara indicação. Para quem paga a conta, isso é sempre... Não é só questão de pagar a conta, depois a gente vai ver que, eventualmente, isso... Pode causar problema. Ele pode trazer problema. O cilostazol pode causar problema? Por incrível que pareça, ele pode aumentar a chance de taquiarritmia. E ele não é indicado para pacientes com disfunção ventricular esquerda. Bom, então... Obrigado. Vamos lá. Seguimos. Foi só uma interrupção rápida para a gente entender o que é. O exame físico. Aí lembra depois a história. Depois você vai lembrar a história, porque todo mundo já esqueceu. Tá bom. Então, vamos lá. Paciente hipertenso, mas o exame físico positivo apenas na frequência cardíaca de 50 batimentos por minuto ao repouso. O restante do exame físico é completamente normal. Sem edema, sem sinais de congestão. E aí a gente vai para a primeira pergunta. Ô Dora, vem cá, por desse lado aqui, por favor. Sobe aqui, ó. Sobe aqui com o microfone. Escolhe quem quer? Escolhe ali, um ali, ó, da frente. Pronto, dá para um. Escolhe, você escolhe aí. Daqui, ó, desses quatro primeiros da frente. Isso, escolhe. Por favor. Isso. Aí. Quem pega? Isso. Não, eu vou te ajudar. Calma aí. Como é que é seu nome? Guilherme. R2? Sim. R5? Não, 2. 2, não, sim. Bom. 5. Então põe o microfone aí para a gente ouvir. Deixa eu fazer uma pergunta aqui para a plateia. Quem acha que esse paciente pode ter labirintite? Quem acha que ele pode ter epilepsia? Quem acha que ele tem AVC cerebelar? Neurite acústica? Arritmia? A maioria achou que é arritmia. Quem pôs essas alternativas aí? Fui eu mesmo. Nossa, cada coisa é difícil. Deus a Deus, hein? Tem algum neurologista aí, não? O Alexandre está aí, não? Ó, Alexandre, você chegou. Eu te mandei uma mensagem de manhã. Chegou não, né? Mandaram tirar foto aqui. Então espera um pouquinho. Deixa o Guilherme falar. Guilherme, por favor. O que você acha? Faça um comentário rápido. A maioria achou que é arritmia. A maioria absoluta, quase todos, unanimidade. Você concorda? Você tem algum comentário a isso, não? A gente,
vascularizado, não tem cardiopatia isquêmica, queixa de palpitação. Até que uma possibilidade forte é ter um evento arrítmico aí. E não tem nenhuma outra queixa de anamnese ou de exame físico que sugira alguma das outras alternativas ali, pelo menos por enquanto. Alexandre, um paciente que tem tontura, bem rápido, nós temos que ser bem rápido, aquele seu estilo. É, o paciente tem tontura e tem palpitações, ele pode ter aí um de A a D? Pode. Né? Então, eu acho assim, mesmo com a frequência cardíaca de 50, mesmo com os antecedentes, são diagnósticos que têm que ser pensados, tem que abrir o leque de diagnóstico diferencial para não errar. Lógico que é muito menos provável. Então, passando rapidamente, labirintite, né? Doença de Meniere. A doença de Meniere clássica é aquela que tem o zumbido, tem uma plenitude no ouvido, um pouquinho pelo menos, e é vertigem, né? É rotatória, e não é paroxística. A paroxística é mais a vertigem posicional paroxística. Epilepsia. Benigna. Epilepsia sempre pode. A epilepsia de ínsula, né, de lobo temporal, principalmente se tiver, por exemplo, um cavernoma na ínsula, eu já vi quadro igualzinho esse. Faz palpitação, faz turbação visual, faz quadro paroxístico e engana feio. Né? Então pode, né, epilepsia. Epilepsia sempre pode. Claro que não é o primeiro diagnóstico a ser pensado nesse paciente. AVC cerebelar, no livro não pode, né? Porque vai ter que ter uma dismetria, um desequilíbrio, um quadro instalado que não melhora. Mas quadro de claudicação do sistema vértebro-basilar pode dar quadro igualzinho esse com taquicardia reflexa compensando para aumentar a pressão de perfusão. Então, pode também. Agora, neurite do acústico é a menos provável de todas aí. Na verdade, o termo certo é neurite vestibular. Mas como aqui são cardiologistas, não tem problema, né? É, tá bom. Ótimo. Quer dizer, a ignorância impera, né? Só de lembrar já está... Tá ótimo. Eu tenho apanhado muito nos congressos de cardiologia, eu preciso compensar um pouco aqui. Não, mas é brincadeira à parte, a neurite vestibular normalmente é um quadro viral. E é aquele quadro que vai vomitar sem parar, não vai conseguir levantar da cama. Tá. Roda, nistagmo, não é isso, né? O que você acha dos cardiologistas terem respondido aqui? Eu diria unanimidade. Foram unânimes que acharam que era arritmia. Todos eles. Por quê? Porque está aqui, porque é do pronto-socorro? Não, não. Eu acho que sem dúvidas. Né? Um paciente com antecedente cardiovascular desse nível, não é polimedicado tanto, mas com medicações que podem dar esse efeito colateral. Mas a gente está operado há menos de um ano. Viu? Menos de um ano. Mas, assim, eu também iria atrás de arritmia. Eu chamaria o cardiologista antes de pensar em qualquer outro desses diagnósticos. Até porque tem que ir no mais grave, né? Tá, eu aprendi aqui no Dante que indúbio pró coração. Passamos a primeira pergunta, Luiz? Passamos. Bem, então vai. Então, acho que todos disseram que era arritmia. Vamos lá. Bom, vamos seguir. Então, o eletro de admissão. Isso foi com história e exame físico só, viu? Nós temos que fazer... Esse paciente está lá na triagem, viu? Imagina, o paciente chega no pronto-socorro, nós temos uma triagem, não é isso, Luiz? Isso, isso. Ali, o médico que atende, ele tem que decidir se coloca para dentro, onde já tem 48 ou 50, a vaga, o número de vagas possíveis. Você sabe o número de vagas no pronto-socorro, Jorge? Quantos? 33, é isso mesmo. 33. 33 vagas. O restante é extra, são aquelas cadeiras que ficam lá. Então, quer dizer, isso tira diretor. Para aqueles que acham que o novo governo vai tirar o diretor, aquilo ali pode sair o diretor, chama a imprensa exatamente. Então, a decisão na triagem é extremamente importante. Por isso o Alexandre fez esse diagnóstico. Vejam a dificuldade de trabalhar na porta, não é não, Luiz? Oh. Aí depois você faz o eletro. Atendeu, conversou, depois é que faz o eletro? É, se então, tiver uma queixa muito... De dor, aí vai direto. Dor no peito, mas esse chegou lá depois, como se fosse uma consulta eletiva. Aí fez o eletro, e aí? Quem vai interpretar o eletro? Um dos residentes, vai lá, Dom. Um desses aqui, ó, dos quatro. Escolhe outro, o Guilherme já foi, agora é o próximo. Acho que é uma dama agora, né? Ah, aqui. Não, aí dos quatro aqui, Dora, aí. Uma das meninas, pronto, por favor, vai. Quem é? Qual é o seu nome, por favor? Natália. Natália, vamos lá, Natália. R2 ou R1? R1. R1, ótimo. Já passou lá pelo eletro? Não. Não? Então não sabe. Você estudou eletrocardiografia onde? Oi? Onde você estudou eletrocardiografia? Em algum livro ou só escutou? Os dois. Os dois, ótimo. Então tá bom. O que você acha desse eletro, Natália? Qual é o ritmo dele, por favor? Ele está num ritmo sinusal. Acho que tem uma sobrecarga de átrio esquerdo, uma zona eletricamente inativa inferior em parede inferior ali, D3 AVF, e uma onda R que não progride na parede anterior, e um ritmo de bigeminismo ventricular. Muito bem. Cecília, você tem algum comentário sobre... Se for acrescentar alguma coisa, você fala. Se não, você fala, você concorda. Não, concordo, mas rapidinho, eu gostaria só de chamar a atenção, principalmente a gente que trabalha com arritmia, o quanto o D2 longo é importante. Porque você faz um eletro sem D2 longo, eu ficaria completamente sem saber o que estava acontecendo aqui. Tá?
Então, sempre fazer um D2 longo. E eu chamo a atenção para vocês que esse entalhe aqui de V1, V2, V3, para mim, sempre eu vou pensar num aneurisma. Um paciente pós-revascularização miocárdica me chamaria atenção isso aqui, ó. A extrasístole, ela lembra, né, de V1, negativo de V1 a V6, me lembra parede apical de VE, principalmente que eu tenho D2, D3 e AVF positivo. Quer dizer também que uma septal lateral. Aquele supra-desnivelamento que você ali identifica. É persistente aqui, ó, de V1 até, V5, eu... Para mim, eu sempre fico com um alerta que isso não pode ser um aneurisma. Um aneurisma é pós uma revascularização miocárdica, eu pensaria. Tá certo. E agora? Pois não, dá um microfone para o João, rapidinho aqui. Não, não, precisa ser do microfone, porque está gravando. Isso está gravando no YouTube. Está no YouTube, daí você não vai sair. Posso cantar? Cecília, o que você acha do PR? Me chamou a atenção o PR do D1 em especial. É normal? É um PR mais curto, mas você vê que ele é separado. Eu não tenho entalhe nele, não. O não tenho tá entalhe aí? De. Tá aí? Entalhe é um de delta. É um PR curto, mas. Não sem tá significado? Não, não, ele não tem entalhe, né? Você não tem entalhe de delta aqui, é apenas um PR curto. Eu acho que assim, você. E como eu falei, eu só tenho aqui um. Aqui no D2 longo, ele talvez. Ele parece, mas eu não tenho entalhe, ele está bem separado a onda P do que é RS, ó. Não tem um entalhe. É um PR curto. Tá bom, então. Ótimo. Vamos lá, Luiz. Vamos caminhar, vamos lá, então. Seguir, então. Aqui. Bom, o paciente foi feito, então, uma admissão dele e foi solicitado os exames séricos, sem nenhuma grande alteração. Função renal normal. Podia ser quem pode comentar isso aí? O Tito pode comentar, não? Se tiver um distúrbio eletrolítico, podia dar isso, não? Primeiro, bom dia. Obrigado pelo convite. Costuma, né, depois que o paciente entrou, a gente faz o eletro e colhe alguns exames laboratoriais de rotina. No caso, absolutamente isso é feito normal. Rapidamente no pronto-socorro? Entre a coleta e o resultado, em torno de 2 horas, né? Duas horas. Entre a coleta e o resultado. Romeu é o diretor da divisão de diagnóstico responsável pelo laboratório. 2 horas para fazer um exame desse é demais, não é não? Reclama com o diretor, isso aí tem que ser reclamado. Não é possível um hospital igual o nosso demorar 2 horas para fazer um exame dele, não é, Romeu? Nós estamos falando com o laboratório para tentar acertar essa questão. Eu sei disso, dessa ansiedade toda. Isso é bom, isso aqui é uma coisa para a gente aprimorar. Na verdade, o laboratório diz que a máquina leva um certo tempo para dar o resultado, né? 40 minutos. A máquina? 50 minutos. 40 minutos. É. Mais a coleta, né? Mais a coleta e liberar o resultado na internet. Tá certo. Diminuir os processos, tá bom. Então, tá, bom, mas isso não explica, né? Tá tudo normal, né? Tudo normal, não tem nada alterado. Próximo, o que, que é? Bom, e aí a gente, basicamente, a gente. Aí. Fez o eco, né? Ah. Direitos autorais, hein, Luiz? Sacanagem, isso aí foi. O eco faz parte do. O eco hoje em dia faz parte do nosso pilar. É o quinto pilar agora do exame físico. Esse é um artigo, eu passei para o Luiz ontem, foi publicado no JAMA, quando eu vi a história, como eu digo aqui. É lógico que o eco faz parte do exame físico, numa situação assim. Isso foi escrito pelo Brownwald e pelo Narula. O Brown todos conhecem, e o Narula também, que é o editor do Jack Intervention. Jack Image, desculpa, Intervention está na minha cabeça. Olha só o que ele diz ali. É o tempo de chegar ao quinto pilar no exame físico. Inspeção, palpação, percussão, ausculta e insonation. Não é isso, Rodrigo? Você já leu esse artigo? É impressionante, né? Como eles são visionários. Bom, vamos lá. Bom, então está o eco aqui, viu, Jorge? Não precisa. Esse aqui é o eco cardiograma. O Di pede para o Diandro, pode ser? Isso. Diandro, fala desse eco aí, por favor. Bom dia a todos. Doutor Jorge, me corrija, mas a gente está diante então de um exame que... Não, você fala com liberdade, esquece o Jorge agora. Você tem que falar aí. Me corrija nessa, na minha opinião, talvez entre os 3 exames mais importantes da medicina. Estou certo ou errado, doutor Jorge? Absolutamente, entre os dois, mas... Entre os dois, tá certo. Então, vamos avaliar aqui então alguns dados do ecocardiograma e a nossa análise vai estar tendo como referência as recomendações para quantificação de câmaras cardíacas de 2015, a última atualização que foi feita pela Sociedade Americana de Ecocardiografia em parceria com a Associação Europeia de Cardiologia de Imagem Cardiovascular. Então, vamos lá. Uma raiz aórtica de 36 milímetros, a gente não tem a superfície corpórea do paciente, mas é uma medida linear e que provavelmente deve estar dentro de um padrão de normalidade para um brasileiro de porte médio.
Um ato esquerdo indexado com volume de 37 ml por metro quadrado já configura um aumento discreto dessa câmara. Um diâmetro diastólico de VED de 57 milímetros ainda está dentro do limite da normalidade, próximo do limite superior da normalidade, como medida linear também. A gente aqui não está indexando, mas como medida linear a gente poderia considerar como normal. A fração de ejeção do VED de 35% a gente já consegue classificar como uma disfunção moderada pelo ecocardiograma e a gente vai ver que isso já tem impacto prognóstico. Septo e parede posterior de 9 milímetros também dentro do limite da normalidade para o sexo do paciente. Então foi visto uma HVE excêntrica e algumas alterações de contratilidade segmentar. A cinesia da região apical, né, o segmento 17, o ápice, e segmentos distais de todas as paredes, além de a cinesia também de segmento médio-basal das paredes inferior e septal. Interessante, a doutora Cecília comentou sobre a possibilidade de um aneurisma anterior ou anteroapical. Aqui a gente tem o diagnóstico da cinesia, foi encontrada a cinesia, mas não foi referida ao aneurisma antrapical. Qual no contexto é a sensibilidade clínico... do eco para dizer se é aneurisma? Porque isso é no olho, né? Para dizer depender... se é aneurisma ou não. A Cecília falou pelo eletro que tem um ST super, que ele não teve infarto recente nem nada, e podia ser aneurisma. Doutor Fausto, você vai encontrar uma variação muito grande. Primeiro que vai depender da janela acústica do paciente. Se ele tiver uma janela que talvez seja muito limitada, é possível que você não consiga visibilizar todos os segmentos miocárdicos de maneira adequada. Às vezes pode acontecer um encurtamento no 4 câmaras, 5 câmaras, 2 câmaras, e você talvez não consiga visibilizar tão bem a ponta do ventrículo esquerdo e às vezes pode passar algo batido. Mas aqui, a gente, num centro de referência, é um pouco difícil disso acontecer. Uhum. Então a gente tende a confiar bastante no laudo que vem daqui do Dante. Inclusive, é rotineiro, paciente que tem conduta cirúrgica e entra pelo pronto-socorro, a gente não costuma seguir... adiante se não tiver uma avaliação de ecocardiografista da instituição, porque a gente confia justamente nisso. Vai variar muito, né, de colega para colega que esteja avaliando o paciente, aqui a gente confia. Só para concluir, doutor Fausto, a gente ainda tem ali uma disfunção diastólica grau 2, além de hipocontratilidade dos mais segmentos. O que é interessante? A gente vai ver adiante, pode passar, por gentileza. Não, só um pouquinho só. Deixa eu só falar essa questão, volta aí. Infelizmente, nós não temos imagens. Isso aqui não está preparado ainda tecnicamente. Nós estamos fazendo alguns investimentos para que, no ano que vem, as imagens possam ser apresentadas. Nós fazemos aí 4 mil ecos por mês no serviço de eco. Um enorme, o maior serviço de eco do Brasil é isso, não é, Rodrigo? O maior dos exames. E, infelizmente, nós não conseguimos gravar todos, deixar para trazer aqui. Então, vocês imaginam, 200 ecos por dia, esse é um paciente do pronto-socorro, que a hora que você vai buscar a imagem, você não tem mais... Eu prometo, quer dizer, prometo nem sempre, né? É muito bom, mas no ano que vem nós vamos fazer o possível para poder ter esses investimentos tão canalizados para ter todas essas imagens. Dá um microfone de 30 segundos para o Rodrigo, por favor. Passa, Romeu, por gentileza aí. Fala, Rodrigo. É só para lembrar que esse conceito de aneurisma, em especial na cardiografia, ele foi um pouco modificado justamente pelo estudo STIT, que é uma dos braços, era exatamente o braço de aneurismectomia. E aquele conceito de área de cinética, ele caiu um pouco por terra. E nesse paciente, a gente pode até considerar a presença de aneurisma, justamente porque ele não tem uma contratilidade normal dos segmentos que não estão parados. Tá certo. E isso modificou. Então, o conceito de aneurisma mudou um pouquinho quando a gente vai pelo estudo STIT, aquele que é clássico, quando a gente começou a precisar ter um abaulamento sistólico, isso realmente, hoje a gente vê com um pouco mais de critério. Muito oportuno isso. Vamos lá, então. Diango, você podia comentar isso aí, vocês prepararam isso aí? Só essa correlação. Ele tem uma disfunção grave, você acha, de ventrículo? Pois então. 35, o número em si. Então, teoricamente, para você considerar como grave, a gente teria, pela última classificação de 2015, a recomendação quando fosse menor do que 30% de fração de ejeção. No entanto, se a gente tiver uma análise com bom senso, a gente já consegue perceber de estudos prévios, principalmente estudos com pacientes com consciência cardíaca e fração de ejeção reduzida, seja SOLVE, de Champs, Valheft, todos esses estudos, assim como CASS, mostraram que pacientes que tinham fração de ejeção menor ou igual a menor que 35% já tinham um prognóstico pior, e essa análise, apesar de ser... A gente está considerando menor que 35% como uma variável qualitativa ali, uma categórica. Mas se você colocar como contínua, 20% vai ser pior do que 35%, 15% pior do que 20%. Não tem aqui um diapositivo para mostrar, mas discutindo com o Dr. Jorge, a gente chegou... O Dr. Jorge talvez seja quem mais estudou disfunção diastólica aqui, e a gente tem evidência de estudo Valheft, paciente que associa fração de ejeção menor do que 20%,
fração de ejeção do VE menor que 20%, com padrão diastólico restritivo, análise do fluxo transmitral, em 2 anos tem probabilidade de morte de 80%. Mas não foi associado nesses estudos todos a disfunção sistólica e diastólica, ou foi? Os não, dois? Exatamente, exatamente os dois. Isso. Essa é uma informação complementar, não está aqui no diapositivo. O que a gente está mostrando aqui é simplesmente da fração de ejeção do VE, que foi o que ele apresentou, que ele tinha pseudo normal, senão a gente poderia até colocar o Valheft com essa informação. Então, o que a gente percebe? Um indivíduo, pacientes com fração de ejeção menor que 35%, quando você vai avaliar em 12 meses, tem uma probabilidade de estar morto bem maior do que aquele que tem a fração de ejeção maior ou igual a 35%. Pode passar, por gentileza. Quer dizer, a mortalidade, só para interpretar esse gráfico aí, então, volta um pouquinho, Luiz, por favor. Então, quer dizer, em vermelho é a mortalidade. Fração de ejeção é um preditor independente isso, de mortalidade. Isso, em qualquer... perfeito. Deixa eu explicar melhor, então, doutor Fausto. Então, isso, por favor, para as pessoas entenderem bem. Essa análise foi realizada com 1.172 pacientes que estiveram envolvidos tanto no registro quanto no ensaio clínico do SOLVID, que avaliou o enalapril no paciente com insuficiência ventricular grave e insuficiência cardíaca. E pôde perceber que, se você avaliar em 12 meses... a probabilidade de evento, no caso morte, entre os indivíduos que tinham fração de ejeção menor do que 35% expressa na curva em vermelho, é bem maior do que aqueles indivíduos com uma fração de ejeção maior igual a 35%. Ali a gente vê o percentual bate em 10%, um pouco acima de 10% em 12 meses, quando a gente avalia os indivíduos com menos de 35%, comparando com algo em torno de 6% em indivíduos que têm fração de ejeção acima de 35%. Próximo agora. Esse aí, e esse aí? Esse aqui já é uma análise de 23.467 pacientes que estiveram envolvidos no estudo CAST antes de serem submetidos à terapia cirúrgica, antes de fazer revascularização miocárdica, e tinha um número variável de acometimento coronário, 1, 2, 3 vasos, mas independente disso, de forma independente, a fração de ejeção já era um preditor de mortalidade. Se você for avaliar, na primeira linha em vermelho, os indivíduos que tinham fração de ejeção maior do que 50%, ali a gente está falando em anos agora, tá? Em 12 anos tinham 73% de sobrevida, enquanto que os indivíduos com 35% a 49% de fração de ejeção já tinham uma sobrevida mais baixa, de 54%, e comparando com menor que 35%, só era de 21% de sobrevida em 12 anos, mostrando que a fração de ejeção, independentemente de qualquer outro achado clínico, laboratorial ou de exame complementar, já é um preditor de mortalidade. E a informação que a gente falou sobre a associação, não só da fração de ejeção com outros achados cardiográficos, como a massa ventricular, eventualmente se associando, fração de ejeção, massa ventricular, função diastólica, se você pegar critério clínico, uma classe funcional 3 ou 4, você vai conseguir fechar um prognóstico no paciente, às vezes, como muito grave e até pode limitar um pouco a intervenção, dependendo do caso, quando você tende a ponderar custo-benefício para um serviço público como o nosso. Fausto. Oi. Um segundo apenas para dizer o seguinte, não. Eu não estou discordando nada desses dados. Eu só queria alertar o fato de que quando a gente adiciona o teste cardiopulmonar nesses doentes com fração de ejeção baixa, a gente pode reestratificá-los muito melhor para você otimizar ou não a terapêutica, principalmente com a variável VE-VCO2 slope que reestratifica esse fato da fração de ejeção. Ótimo comentário. Passa o microfone para o Jorge, 30 segundinhos, depois eu vou pedir para a Edileide, ainda, talvez, fazer um comentário sobre disfunção ventricular só. Por favor. Não se esqueçam que esse estudo que classificou a fração de ejeção e avaliou em relação ao prognóstico tem quase um quarto de século já, de 1994. Então, antigamente, nessa época, só se falava em fração de ejeção. Como o Diandrinho falou, quando a gente associa dois fatores, fração de ejeção e função diastólica, ou melhor, disfunção diastólica, a acurácia prognóstica é quase de 100%, Faustinho. Tá certo. Isso é extremamente importante, que a fração de ejeção. Edileide, se esse paciente está assintomático, do ponto de vista de insuficiência cardíaca só, chega no João Manuel, eu dei uma olhada, eu acho que ele não está aí da disfunção ventricular. Aliás, não tem ninguém da disfunção ventricular. Eles devem estar passando visita. Quem tem, chega com essa disfunção, não tem sinal nenhum de insuficiência cardíaca. Esse paciente já tem que entrar com terapêutica máxima, até essa associação última, que é desse mesmo, sacubitril com o Diovan, esse
Sim, não para o sacubitril e valsartan aqui nesse momento, mas a terapêutica desculpa, máxima... Desculpa, valsartan. A terapêutica máxima é obrigatória. Ele tem disfunção sistólica, né, importante, fração de 30. Até queria fazer um comentário que, para mim, 35 é igual a 30, porque a gente depende muito de quando quem mexe com imagem física. O doutor Jorge me ensinou isso. O momento é o diâmetro diastólico versus sistólico, você vai medir a fração de ejeção. E onde coloca o cursor, um pouquinho mais para lá, um pouquinho mais para cá, isso já muda a fração de ejeção bastante. Então, tem um fator de erro de 5%, acho que o mesmo observador fazendo, então não vejo muita diferença. Para mim, esse paciente tem uma disfunção sistólica grave, tem uma expectativa de vida reduzida, e quanto mais a gente protegê-lo do início dos sintomas, melhor. Então, todos os estudos, o SOVID, inclusive, mostrou... Então, ele tem que tomar o inibidor de ECA, beta-bloqueador, espironolactona e a associação de sacubitril com valsartana? Essa última eu não diria não. Se ele está assintomático. A nossa última diretriz europeia recomendou no paciente que persiste sintomático. Mas esses três primeiros citados? Com certeza. Então, na minha ideia, independente de sintomas, já que, apesar da diretriz também reservar espirono para o paciente mais sintomático. O estudo EFES mostrou... Isso não estava planejado, mas acho que é muito oportuno esse comentário em relação à fração de ejeção. O que, que entra agora, Jorge? Vou fazer um breve resumo do caso, né? Para quem chegou agora. Paciente de 62 anos, que chega com um quadro de tontura e palpitação, uma fração de ejeção de 35%, um eletrocardiograma de entrada com bigeminismo, um antecedente de angioplastia, revascularizado recentemente há 6 meses. Pergunta. Espera aí, deixa eu entender aí. Quer dizer que tem um... O que, que é aquilo lá em cima, aquele vaso lá em cima? É um estente, né? Um estente. Depois, embaixo... Revascularização. Operou. Aí, ele veio com tontura e palpitações depois da cirurgia. Isso. O estente foi lá em 2012. Isso. E a cirurgia em 2017. Aí, ele chega no pronto-socorro assim. Isso. E esses dois caras aí, um pro lado do outro ali? São... Quem que é aquilo? Um gêmeo, né? Gêmeos, né? São gêmeos cianeses, né? Bigeminismo, né? O bigeminismo, tá zero. Juro que não foi preparado, viu? Esse é o Luiz. Tá aí. Eu vi isso aí e não sabia o que é. Próximo. E aí? Qual o próximo exame a ser solicitado? Bom, então nós estamos na segunda pergunta aí, ó. Então eu vou pedir agora para vocês votarem. Quem votaria com o Ibrahim? Cadê o Ibrahim? Tá aí, não? Também não, deve estar dando laudo lá na tomografia também. Quem votaria com o Ibrahim, número 1? O Ibrahim está no 1 e no 7, agora. E votaria com a Paola? Está aí alguém da medicina nuclear, não? Também não. O pessoal não gosta de vir aqui, eu acho tão bom vir no fórum, ainda mais que o auditório está grande, novo, reformado, é o primeiro, bonito. O som está ótimo, a imagem lá de cima, tem vaga para sentar. Ó, quem faria com o Sérgio Braga? O Sérgio Braga está aí? Também não. As pessoas não gostam de vir mesmo. O Jorge está aí. Quem iria com o Jorge? Ninguém levantou a mão até agora. Nada. Quem iria com o Romeu? Romeu Sérgio Meneghel, que está sempre aqui. Teste ergométrico. Holter com Dalmo. Alguns, ó. Quem iria com ressonância com dipiridamol? Faltou mais da metade responder. Ari, por que você iria com o Holter? Rápido. 30 segundos. Você votou para o Holter. Você votou pelo Dalmo. Pela queixa do paciente, pelo eletro mostrando bigeminismo, para detectar se eventualmente ele tem arritmia mais intensa, tipo taquicardia ventricular ou episódio de fibrilação ventricular. Então quer dizer que nesse momento o paciente está no pronto-socorro, chegou lá, a triagem colocou para dentro, você passou visita de manhã, que você passa lá todos os dias, aí você pega e fala assim, põe um Holter nesse paciente? É, põe. Tá certo, perfeito. É isso aí, vamos lá. Então vamos lá. É isso aí, ó. Respondeu o chefe da... Ex-chefe da emergência, diretor clínico. Bom, aqui temos o Holter, então. Acho que Cecília quiser comentar. Cecília, podia comentar esse Holter. Cecília, por favor. Rapidinho, porque a gente já está no adiantado da hora, para não atrapalhar. Vamos lá. É um Holter que tem uma densidade de arritmia muito grande, 21%. Nós temos 20.963 arritmias, 73 episódios de taquicardias ventricular, sendo a maior com 57 batimentos. Chama a atenção de vocês, claro, nós estamos aqui trabalhando com derivações modificadas, mas essa primeira derivação ela lembra muito o V1. Se você voltar lá no eletro, é muito parecido com a extrassístole, tá? Então, me chamaria a atenção isso aqui. Uma TV sustentada é... com rápida, num paciente com uma fração de ejeção rebaixada e uma carga arrítmica muito importante. Ô Tito, isso que o Ari disse, aperta aí, por favor,
É isso que vocês fazem lá no PS mesmo? O residente normalmente chama vocês quando vem isso? Como é que é a logística? E já pede o router, aí você tem esse resultado e já tem um resultado rápido? Isso acontece dessa forma? É, ele avalia na triagem, né? Uhum. O paciente é avaliado na triagem, ele faz o eletro, a gente colheu já o laboratório. Depois que ele entra internado, a gente tem a visita, solicitado o router. Ou no mesmo dia, às vezes está um pouquinho mais adiantado, no outro dia é colocado o router. Dificilmente passa de um dia. Isso. E o resultado sai no outro dia. Quer dizer, esse paciente vem espontaneamente? Espontaneamente. Isso. No pronto. Qual a recomendação? Vamos aproveitar que o corpo clínico está aqui. Qual a recomendação você daria para mandar a paciente para o pronto-socorro? Atendeu lá no consultório, está com alguma coisa, você já pega, pede para mandar ou não? Está fácil lá? Está tranquila a vida? Como é que é? Está tranquila. Está tranquila. Então você recomenda que todo mundo que atendeu o paciente no consultório mandar para o PS? Não, o pronto-socorro é sempre um pouquinho mais cheio, né? Uhum. Se o paciente está no consultório, obviamente, com qualquer sinal de instabilidade, obviamente pode direcionar o pronto-socorro, ele vai ser avaliado sem problema nenhum. Uhum. O único problema do pronto-socorro é quando a gente tem alguma indicação um pouco questionável, às vezes de troca de receita, alguma inadaptação de medicação, aí fica um pouquinho mais complicado. E não para fazer exames também? É, exame de jeito nenhum. De jeito nenhum. Internar no pronto-socorro via para fazer exame é uma atitude não bem aceita por vocês. É isso? Eu escuto isso, porque chega lá para mim. É, não é uma conduta muito adequada, assim, tá certo. Atrapalha um pouquinho. Esse paciente aí agora está com esse router desse jeito aí. Então vamos lá, Luiz. Vamos ver agora. Próximo. Aí, ó. Aqueles que não votaram nos outros, ó, tem mais uma chance para votar aí, ó. Vamos ver quem vai fazer. Professor, Celso, só rapidinho. Uma palavrinha bem rápido, que eu queria saber a opinião de vocês. Rápido. Esse tipo de doente a gente encontra no consultório, e um dos dilemas da gente, ele não vem instável, ele está estável. E eu sei a tua preocupação se eu mandar para o pronto-socorro. Como vocês acham que a gente deve agir num caso desse? Porque eu vou pedir para ele fazer o router, eu sou a favor do router. Só que ele vai marcar no convênio, vai demorar, vai fazer, Áurea, vai voltar. Você é uma administradora de convênio, ótima aí, médica. Responde essa pergunta para o Celso, rapidamente, por favor. Ele atendeu no consultório lá fora. Esse paciente, como é que ele deve se comportar? Fausto, nesse aspecto em particular, me preocupa muito o quadro do paciente, que é uma cardiopatia isquêmica, fração de ejeção de 35%, com TAC ventricular e tem sintoma. Né? Ele tem pré-síncope, que do ponto de vista prognóstico é igual a síncope. Tem que ser encaminhado para internação esse paciente? Eu encaminharia esse paciente para o consultório. Está respondido. Mas olha, ele veio no consultório e está bem. Ele está falando para mim, eu estou bem, eu não sei o que. Não, ele está bem, ele não está em TAC ventricular. Ele está tendo episódio diário de pré-síncope. Espera um pouquinho. A próxima pode ser uma morte súbita. Fala, Cecília. É porque ele queixa de episódios diários de tontura, conturbação visual. É uma pré-síncope isso. Então, esse paciente, eu já mando ele direto para o pronto-socorro. É um paciente porque grave. Se você fizer um eletro no pronto-socorro e está com esse bigeminismo ainda, tem a tontura, a turvação visual, é lógico. É muito diferente daquele que chega com a síndrome de Meniere. Ele está com episódios diários de turvação visual, quase pré-síncope. Isso chama muita atenção. E só voltando rapidinho, é que no Holter, eu esqueci de falar, mas ele está com 81 de média. Então, ele não está beta-bloqueado. Tá bom. E agora, vamos perguntar para a plateia rápido. Nós temos ainda 22 minutos para terminar. Nós estamos na terceira pergunta. Tem mais uma e meia, né? Tem muita coisa, o Luiz está dizendo aqui. Tá bom. Quem votaria pelo Ibrahim agora? Angiotomo ou ressonância? Não está. Quem votaria pela Paola? Cintilografia com dipiridamol? Alguns. Quem faria Cine? Sérgio Braga? De novo, o paciente é operado há 6 meses. Tem alguns. Quem faria eco-estresse? Jorge? Ninguém. Rodrigo, levantou? Não, não, não. Você votou por quem, Rodrigo? Está pensando. Teste ergométrico pelo Romeu? Alguém faria um teste nessa hora? TV. Estudo eletrofisiológico? E alguns. Ressonância? Vamos ouvir a Vivian que pediu a palavra. Por favor, você votou por qual, Vivian? Já operado, ele passou com você lá na sua enfermaria, algum tempo atrás. Não, antes de optar por qual exame vai ser feito nesse momento, tem algumas considerações que você teria que fazer para esse paciente. A primeira coisa é conhecer o CAT pré-operatório dele e verificar o que foi feito na cirurgia. Se foi uma revascularização completa, se a qualidade dos vasos distais eram adequados, se houve alguma intercorrência. É importante conhecer isso nesse momento? É importante, porque, por exemplo, se você já sabe, por exemplo,
que a revascularização não foi completa, não vai adiantar você pedir um teste de isquemia, porque você já sabe então, que então, tá bom. Eu tive essa curiosidade, eu vou te responder. Eu fui ver esse exame. Ele não está aqui, porque senão não daria tempo, mas eu vou te responder. A revascularização foi completa. Ele fez 5 pontes. Ele fez 4 safenas, intermédio, marginal, diagonal e direita. 4 pontos. Com leitos adequados. Leito distal da área era ruim, foi feito aneurismectomia. Tá. Arterectomia. Desculpa, foi feito endarterectomia. Endarterectomia. Tá. Operado aqui por vocês. Você indicou a cirurgia para ele aqui, para o seu grupo. Tá certo. Agora tem um detalhe, não era para falar isso. A função ventricular dele era 50%. Era normal, praticamente normal. Ele operou bem, ele teve um curso perioperatório, transoperatório, pós-operatório, normal. Só que ele chegou para a gente no pronto-socorro, que é a história atual, na hora da decisão, por isso eu fui porque eu estava curioso para saber como é que era antes da cirurgia. E ele infartou, então? Não tem história de infarto. Não tem perioperatório, nada. Nem eletrocardiográfico, absolutamente. Já tinha uma onda R que não crescia, isso aí. Tá. E apareceu esse ST super que a Cecília chamou tão atenção aí. Então, essa foi a evolução clínica dele. Ele é operado há 1 ano, revascularização completa, leito distal ruim da DA, por isso a gente tem que tomar cuidado na hora que indica a cirurgia, já que não é o próprio. Eu vivo dizendo isso nas reuniões da coronária. Operou que o leito distal é ruim, vai entupir e vai levar à disfunção ventricular. Leito distal é o pior preditor para o cirurgião. Cirurgião nenhum, porque é bom, gosta de operar leito distal ruim. Ah, mas tem que operar, tem... Acontece isso. Isso é invariavelmente. Estou falando para os mais jovens, os cirurgiões podem contra-aguentar. Estou vendo o Paulo Chacu. Não é bem assim. Acontece. Leito distal ruim é ruim para fazer a ponte. Não fica bom. O fluxo fica ruim. Então é isso que aconteceu. Foi isso, Vivi. Deixa eu perguntar para a Aura. Qual que você escolhe desses 7 aqui? Eu escolheria a cintilografia com dipiridamol. Eu não faria nada com estresse por conta da arritmia frequente. A ressonância poderia ser uma opção, mas a gente por que tem mais... Por que você escolheria isso? Você está pensando num substrato... isquêmico, você tem que descartar levar essa taquicardia ventricular. Inclusive, se ele tiver miocárdio hibernante, você pode modificar o risco dele, se você puder revascularizar. O que foi feito, Luiz? Foi cintilografia com dipiridamol. Então vamos lá. Só para tentar esclarecer um pouco, então a gente tem um paciente com uma taquicardia ventricular, tem uma arritmia, a gente colocou aqui o guideline de pacientes do American Heart 2017, arritmia ventricular e prevenção de morte cardíaca súbita. Então, um paciente com prevenção secundária e doença isquêmica do coração já teve um infarto, sobreviveu, ele tem uma TV monomórfica sustentada espontânea, então o próximo passo é você pesquisar a isquemia nesses pacientes. Então, foi realizado a cintilografia, que foi vista aqui. Eu ia chamar alguém da medicina nuclear, mas não tem ninguém. Não. Sim, pode interpretar, Aura, essa imagem aí? Por favor. Você está acostumado a ver isso muito lá no seu ambulatório. Vamos lá. Deixa eu dar uma olhada. Se quiser ler, pode ler lá em cima também. Não, eu estava olhando a imagem embaixo. Parece ter alguma... nas duas fileiras superiores, alguma redistribuição no septo. Tem isquemia, né? Tem isquemia no septo. Isquemia no septo, na parede anterior, no ápice. Eu vou usar aqui, que eu parede aprendi anterior, em casa. Ó, anteroceptal, ápice inferior, inferoceptal. Tem então uma isquemia extensa. O que eu estou enxergando aqui, mais claro, é o septo. Alguma coisa da parede inferior, talvez, uma ou outra. Você pediu para alguém da medicina nuclear vir aqui? Veja, isquêmico, né? Uma hipo transitória, porque ele tem falhas da hipersistente. Ô, meu, por favor. Não, eu acho que a Paula está de férias, por isso que a Paula não veio. Tem ela lá na medicina nuclear? Deviam ter os outros médicos. São quantos médicos na medicina nuclear? Nós estamos com 6 médicos. 6 médicos. Né? Bom, eu acho o seguinte, realmente... existe uma hipocaptação persistente aí, né? Nos segmentos médio, basal do septo, inferior, etc. Mas a gente vê que tem alguma hipocaptação transitória em algumas paredes. Quer dizer, tem isquemia, né? Dá para viver, por favor. E a carga isquêmica ali, né? É 16%. Portanto... É um pouquinho superior àquela de 10 que
indicaria uma eventual intervenção. Né? Vivian, o que, que você acha? Você tem uma experiência larga com isso. Esse paciente foi operado, voltou, está aí agora com esse grau de isquemia. Isso, você acha que pode ter um link entre a isquemia e a taquicardia ventricular que foi apresentada no Holter? É difícil. Ou é mais a disfunção ventricular? Então, exatamente. É difícil dizer qual o componente de cada isquêmico, de cada um desses componentes na etiologia da taquicardia ventricular. Pode ter um componente isquêmico e da disfunção também. Por exemplo, aqui tem uma isquemia de parede inferior, por exemplo. Uhum. A gente está vendo aqui. Aí teria que ver, por isso que eu digo, teria que ver no CAT, como é que era a direita dele, como que era a circunflexa, etc. O que tem agora, Luiz? Não, tem o... Bom, pode, vamos lá. Eu vou seguir aqui, só para tentar esclarecer. O paciente que foi revascularizado em março de 2018, ele chega em setembro, seis meses depois, com essa arritmia, esse quadro clínico, a gente, obviamente, não, primeiro exame não ser pedido é o cateterismo, porque é um paciente que revascularizou recentemente. A gente pediu a cintilografia exatamente para avaliar, tendo todo o embasamento em relação ao American Heart de avaliação de isquemia. Com essa alta carga isquêmica, o próximo passo, obviamente, é ver se existe algum leito, alguma coisa que poderia ser revascularizado, exatamente para tentar tratar a isquemia e você tentar evitar de, eu, pelo menos, contornar esse paciente. Então, você está seguindo exatamente o que a Vivian disse. Exatamente. Você tem que ver. Eu vi o filme, obviamente. Posso fazer só uma... Pois não, faça. A gente tem hoje uma série de evidências cada vez maior. Acho que até o Tito poderia até comentar. Em termos não só da presença da isquemia, como a presença de realce tardio como marcador de arritmia num paciente coronariano. Nesse indivíduo, não estaria muito mais, hoje em dia, na atualidade indicado, em vez de fazer um teste... Para procura de isquemia com cintilografia, a gente procurar com ressonância magnética? Tito. Obrigado. Agora você passou para lá para a imagem. Estava no pronto-socorro, passou para a imagem. Por favor. É multimodalidade. Mais simples. Não, Rodrigo, então, realmente a ressonância, o eco é o segundo exame, né? A ressonância é o primeiro, mais importante. E além da. Tem a fração de ejeção, que o eco também já tinha dado essa informação. Existe a perfusão, a isquemia já é avaliada pela ressonância também. Eu não sei muito bem qual foi o critério para escolher cintilo, que também a gente já usa há muitos anos, também é eficaz. E ainda tem o realce tardio. A gente vai citar depois, tem no caso também, a quantidade de fibrose, mas realmente a fibrose é relacionada à arritmia em vários tipos de doença, inclusive na isquêmica, né? Se eu puder opinar, eu acho que a cintilografia é um bom exame para ver isquemia aí nessa hora. Facilidade de exame. É que a gente está tendo uma mudança de paradigma. Eu sei, essa que é a questão da gente colocar. Às vezes a gente esquece. Não, eu acho que as duas opções são válidas, só para a gente. Tá certo, não, ótima discussão. Quer falar, Romeu, rápido? É só uma questão de logística. Aqui no nosso meio é muito mais fácil fazer uma cintilo do que uma ressonância, que demora mais e tudo. Hoje. O número de cintilografias que a gente faz é absurdo, um dos maiores do país. Sem dúvida. Então, a gente tem essa facilidade. Bom, então, vamos lá, Rui. Luiz, continuando aqui 12 minutos. A gente foi feito, então, a cineangiocromatografia, esse é o estudo de pontos, né? O paciente aqui na panorâmica, a gente já vê os leitos. Diga-se, muito bem operado. O melhor jeito de saber o paciente se ele foi bem operado é ver as pontes, é o cateterismo. Olha só, se injetou na nativa, está bem lá, não é isso? Tá. E interessantemente, a gente retrogradamente a ponte safena, as duas pontes, tanto o ramo intermédio como o marginal. Quais são essas duas pontes aí para o pessoal entender? Bom, então vamos lá. Aqui você vê a ponte safena enchendo retrogradamente o ramo intermédio e aqui o marginal. Então, são duas pontes aí que estão sendo opacificadas. Muito aqui, bem feita, transição boa. Tá bom, Toninho, essa cirurgia? Então, tá bom. Tá bom. Aqui é a mamária DA. A gente vê o resultado da mamária boa, só que após a anastomose, a gente vê o letistão nativo muito, muito grave, muito aí, doente. O que aconteceu aí? O cirurgião deve ter achado o leito ruim, foi lá, fez a endarterectomia. A hora que você injeta, acaba não opacificando distal. Leito distal, isso, exatamente. Não tem perfusão para o miocárdio aí. E provavelmente antes da cirurgia devia ter. Então, a hora que mexe, às vezes é pior. Por isso que, às vezes, procedimento desnecessário é uma coisa muito grave. Não estou falando que isso foi desnecessário, mas procedimento desnecessário tem que ser colocado para todos. Às vezes, não indicar é mais difícil do que indicar. Nós já falamos isso aqui nesse fórum. Vamos lá. Bom, a direita fechada, no terço médio, proximal. Ponte safena OCD pérvia, leite distal bom. Muito ótimo. Bem operado, olha que transição. A ponte está perfeita. Não está, Vivian? Ó,
Vamos lá. Tá bom. É, ó, ramo intermédio também preservado, a gente já sabia no vamos lá, acelera. E a ó é, marginal também, bem. E esse aqui é uma ponte ó diagonal fechada ocluída no ósseo. Então, quer dizer, ele fez 5 pontes, de 5 fechou 1, está na média, 20% no primeiro ano às vezes acontece. Então o diagonal está fechado. Mas ele tem as pontes para as artérias, só que está competindo. Provavelmente as lesões das artérias não são tão graves como foram julgadas no pré-operatório. Porque as artérias estão abertas, é lógico que tem artéria que pode ficar fechada, mas não apareceu. Apareceu qual? Só a ponte. Percentual das lesões nativas. Qual, percentual? É. Não tem muita. Lesão grave? Não tinha. Não tinha. Tá bom. E ventriculografia, a gente tem um volume diastólico final bem aumentado, com hipocinesia de parede inferior e anterior também. Acho que mais. Ô, Rodrigo, o que você acha aí? Tem discinesia ou não? Olha. Tem, Luiz? Não. Não, eu acho que não. Acho que mas a cinética. Então, por isso cinética. Que o eco pegou e mostrou a cinesia. E o eletro mostrou o superdesnivelamento. Está vendo, Cecília? Às vezes tem uma infusão ventricular com eletro, aquilo que você disse. Vamos lá? Bom, então, para quem chegou de novo, resumo do caso. Né? Um paciente de 62 anos, que chega com todas e palpitações, uma fração de ejeção baixa, 35%. Né? Ele tem antecedente de angioplastia, revascularizado previamente, com uma medicina nuclear, uma carga isquêmica de 16%, um estudo de pontes ok, e uma TV sustentada ao rotor. Esse é o resumo do caso. A TV sustentada. E aqui embaixo, o que é esse aqui? Esse rapazinho sentado ali, o que é aquilo? É estudo de pontes. Ah, o estudo de pontes. Ah, tá bom. Só para acordar o pessoal, para tentar lembrar o que é o caso. Que está ok, né? O estudo de pontos está ok. Está bem, tá. Então vamos lá para a terceira pergunta. Bom, então a quarta pergunta, né? É a quarta, desculpa. Isso. Diante da cintilografia do cateterismo, qual seria a conduta agora mais adequada? Dá um microfone para os residentes agora, para responder rápido. Nós estamos faltando 9 minutos só. Escolhe uma outra. Aqui. Aí. Aí a gente não quer pegar o microfone. Não tem problema, não, é tranquilo. É bem informal. Como é que é seu nome? Renan. Deixa eu perguntar para a plateia para você comentar a resposta da plateia. Quem votaria para um ressonância e estudo eletrofisiológico, por favor? Tem alguns. Quem votaria para uma nova cirurgia? Ninguém. O paciente está bem operado, o que podia ser feito na cirurgia foi feito. Uma nova intervenção coronária percutânea, ele tem um stent lá antigo. Não tem lesão nenhuma, parece que não tem nada aqui. Fausto, você não achou que na transição da ponte OCD para o DP tinha lesão na anastomose? Tem lesão, Luiz? Não, achei que não tinha. Tá bom, analisado lá. Boa, Áurea. Implante de CDI. Alguns. Terapia médica otimizada, apenas amiodarona e beta-bloqueador. Economizar. Renan, você sabe quanto custa um CDI? Não. Quem sabe? Qual o valor de um CDI pelo SUS? R$40 mil. R$40 mil custa um CDI. Isso na negociação, né, Fausto? Não. O SUS reembolsa o hospital R$40 mil. É isso, Cecília? R$40 mil. Fala, Renan, o que você acha da pergunta? Eu vou te dizer, 20% resolveram um. Aí depois, aqueles que responderam, os outros, os 80%, talvez implante de CDI. O que você acha disso aí? O que você faria? Você é R1 ou R2? Sou R1. R1. De onde você é? Teresina, Piauí. Teresina. Você vai voltar para lá? Vou. Então tá bom. Vai ser cardiologia clínica ou vai fazer algum método específico? Estou pensando ainda. Pensando. Vamos supor que você vai ser clínico, você está lá no seu consultório, aparece esse paciente exatamente aí. Você tem que tomar a decisão frente à família. Qual é a opção? Você fala assim, o que vocês acham? Você dá para a família decidir ou você mesmo decide? Eu teria que decidir, né? O que você vai optar por qual? E por quê? Eu acho que tem que ter terapia médica otimizada. Uhum. Mas como ele tem a TV documentada e disfunção ventricular, acho que teria que fazer uma prevenção primária com CDI. Você optaria por CDI? Porque tem algum estudo que você conhece que melhora? Colocar CDI é melhor do que não colocar? Desculpa aí, deu só um pouquinho. Você já passou pelo marca-passo? Não, não passou. Não passou, então tá bom, então, desculpa. Cecília, fala então aí, por favor. Qual é a opção aí? Bom, o mais importante aqui é a gente falar que não tem indicação de estudo eletrofisiológico, tá? Porque esse paciente já tem taquicardia documentada, tem uma fração de ejeção rebaixada, e o que a gente brinca, não induzir uma taquicardia ventricular nesse paciente é por incompetência do eletrofisiologista, porque basta você colocar um catéter lá que você vai induzir. Então, levar ao estudo eletrofisiológico está totalmente contraindicado. E ressonância? A ressonância ajudaria a gente no sentido de
pensar num planejamento futuro foi desse paciente. Luiz? Foi feita uma ressonância, né? Foi feita uma ressonância já tentando, obviamente, ver, mapear, né? Na verdade, quando esse paciente, o Fausto, o que aconteceu é o seguinte, nós sabemos que a gente não tem desfibrilador para todo mundo, né? E a ideia aqui foi, como ainda persistia, apesar de ter o eco, a gente ainda persistia com aquela imagem do eletro, e a gente queria ter certeza que ele não tinha nenhum aneurisma, teria uma área que poderia ser mapeada. Tá? Porque se tivesse uma área com um aneurisma que pudesse ser mapeado, isso evitaria mais tarde que esse paciente levasse vários choques. Aí então, faria a ideia, ablação dessa área. É, faria ablação dessa área. Então, a ideia ali de fazer a ressonância foi para a gente mapear se não teria uma área que a gente pudesse delimitar para poder fazer uma ablação. Mas isso não contraindicaria, mas isso seria secundário, o CDI está indicado. Bom. Vamos lá, Luiz. Minutos faltando. Então, a gente já fez a avaliação, não existe leitos passivos para revascularizar, então a gente vai continuar com o nosso algoritmo aqui em relação ao paciente ser candidato a uma CDI. Tá bom? Foi, obviamente, iniciada a medadona, otimizada a dose do beta-bloqueador. Bom controle de TVNS ao monitor, a gente não fez um router de controle, e foi encaminhado para a enfermaria eletrofisiologia com a programação de ressonância nuclear magnética exatamente naquilo que a Cecília estava conversando. O Tito falou tão bem. Tito, fala da ressonância aí. Bom, aí é a ressonância que o Dr. Rodrigo tinha citado, né? Basicamente mostra um aumento discreto do ventrículo, que o eco já tinha demonstrado, as outras medidas bem semelhantes também, com uma fração de ejeção de 31%. A gente tem aqui a massa do VE de 141 gramas, uma fração de ejeção do ventrículo direito preservada. As alterações contrátil que a gente consegue avaliar aqui no vídeo, a gente não está com todas as projeções, mas segue o mesmo padrão do eco, é uma área extensa de acinesia e algumas de hipocinesia também, com essa fração de ejeção. Não tem discinesia, então? Não, a gente não encontrou aneurisma, então, que foi o que a doutora Cecília tinha citado. Pela cine, pelo eco e pela ressonância, não há uma correlação com o eletrocardiograma. Interessante isso, né? Porque tinha um ST super. O eco já tinha fechado. É. Nessa parte, o eco já tinha definido, já que não tinha um aneurisma. É aquilo que o Rodrigo diz, que as coisas se misturam, o conceito, né? Aqui aprendemos. Próximo, que é que vem, Luiz? Aí? Bom, aqui é o Hells tardio. Tem essas áreas todas aí, algumas com viabilidade, outras sem viabilidade. São áreas bem extensas, então não tem muito como você isolar pelo estudo eletrofisiológico, como a doutora Cecília já tinha citado. E como algumas doenças, o Rodrigo já tinha falado também, a gente tem um total de fibrose de 17 gramas com percentil de 12%. Cada vez mais a fibrose tem sido associada a aumento de mortalidade, seja por qualquer causa, seja na hipertrófica, agora no Chagas, o doutor Tiago aqui do Instituto publicou no JACC, né, mostrando que acima de 12 gramas, 12,3 gramas no Chagas, que tem aumento de mortalidade, e 15% na cardiomiopatia hipertrófica também tem aumento de mortalidade, então a fibrose é muito importante. Aqui a gente tem uma área bastante extensa. Bom, então, Cecília? Você vai passando para mim? Como indicação, gente, a gente tem que, quando você tem uma TV espontânea, com instabilidade ou síncope, aqui a gente vai cair no limbo desse paciente, né? Com uma causa não reversível, uma fração de ejeção menor ou igual a 35%, vai passando para mim, ele é classe 1 com nível de evidência A, e quem corrobora isso, vai passando para mim, por favor, é o Wave Ursides, tá? Próximo. Quando é um paciente ressuscitado de taquicardia ou tem uma TV espontânea com instabilidade ou síncope, uma fração de ejeção é maior ou igual a 35, aí ele cai para nível de evidência classe 2A com nível de evidência B, e quem corrobora quando a fração é maior que 35... Esse paciente está onde? Ele está na classe 1, porque a fração de ejeção dele é menor que 35. Não, é 35. Então... Maior, menor ou igual, né? Menor ou igual a 35, tá, é classe de evidência 1. 1. Tá, a classe 1 com nível de evidência. Quais são os estudos? Vai falar dos estudos aí, não? Para a gente guardar? Tá. Ótimo. Rapidinho para vocês. Vamos lá. O AVID, que envolveu 1.016 pacientes isquêmicos com fração de ejeção menor 40%, resultado de parada cardíaca com TV com 5 vezes estabilidade, dividiu amiodarona, sotalol e desfibrilador. Esse estudo foi um estudo que foi acompanhado no primeiro ano. Ele não houve grande diferença. No segundo ano, as curvas começaram a superar. E no terceiro ano, vocês veem que a sobrevida para o grupo do CDI foi bem maior que a do desfibrilador. Mas no grupo do CDI, toma amiodarona e sotalol também? Tem remédio também no grupo do CDI? Não. CDI e drogas. Foi dividido em CDI e drogas. Eu sei. Um braço... Um braço só CDI, o outro grupo... Não dá remédio nenhum para o CDI? Não. Não, nada. Esse acompanhamento não. Mas aí vai começar a dar choque demais, ué.
Não, mas isso foi o trabalho para ver a evidência do, tá de certo. Mortalidade do desfibrilador. Tá? É, mas tinha que ter dado remédio, eu acho. Bom, eu acho. Vocês não acham? Não, mas você tá, esse trabalho foi feito para ver a evidência do benefício do desfibrilador. Tá, tá bom. Se o paciente tivesse levado, começasse a levar choque, ele era tá mudado. Mas vamos é um lá, trabalho... próximo, vai, Luiz. É levar CIDES. Levar choque em nome da ciência. O CIDES, né? Envolveu 659 pacientes isquêmicos. Lembra que esses trabalhos foram feitos em 2005, gente, enquanto a gente estava provando a evidência do desfibrilador. Uhum. Tá? São trabalhos de prevenção secundária. Espera. Não, espera. Eles não tinham droga, eles estavam indo de beta-bloqueador, mas não drogas antiarrítmicas. Tá bom, vamos lá, Cecília. Vamos encerrar. 659, o braço foi amiodarone CDI, foi um trabalho com 6 anos de acompanhamento próximo. Uhum. Tá? E você e o índice de sobrevida no grupo da amiodarona 47%, uhum. No grupo do sobrevida não, de mortalidade, grupo CDI 27%, grupo da amiodarona 47%. Conclusão, CDI realmente melhora a sobrevida, é caro, mas salva vidas. Vamos lá, Luiz. Então, obviamente, então, a gente fez uma ressonância, isso daí não indicou o estudo da um minuto que o pessoal já está saindo. Quem vai sair CDI, vai perder a melhor parte, viu? Com a terapia, no final. Com a terapia médica otimizada, obviamente, para o paciente. Isso aqui é um caso, né, que a gente colocou num paciente que... Olha, é só para mostrar... O que está acontecendo? O CDI ele monitora, vocês veem um paciente aqui, ele começa, ele está em taquicardia ventricular, ele começa a tontear, ele cai, o aparelho já reconheceu, aqui é a parte que ele está carregando o desfibrilador, ele leva o choque, olha que ele pula aqui a mão dele, ele sai, marca passiano. Mas ele não devia cair, não, né? Porque... A TV era muito rápida. Hã? A TV porque era muito caiu, rápida. TV com estabilidade. Pode machucar a cabeça. A TV era muito rápida. É. E aí, após, ele levanta retorna à sua vida normal. Tá. Mais uma morte súbita abortada. É impressionante. Vamos lá. Vamos acabar, então, para encerrar. Um minuto, Marcelo, um minuto o Luiz termina. Vamos lá. Vamos lá, mostra aí o que tem mais aí. Não, esse aqui é só o resumo do caso, só para lembrar, né, do paciente... que obviamente acabou ganhando o CDI. E, bom, o Fausto pediu fazer um take-home message, né? Então, o take-home message em relação ao coração desse paciente, ele vai sobreviver mais, ele vai viver mais. É exatamente para isso que a gente faz medicina, a gente escolheu essa profissão nobre. Então, são os três pilares que eu considero dessa reunião e, nesse caso, desse paciente, né? Os três pilares seria o CDI, que é o que vai garantir ele que tenha... uma arritmia, não tenha nada maligno, obviamente medicamento e atividade física, são os três, é o take-home message desse paciente. É, acho que seria o mais importante. Muito obrigado, Luiz, foi demais isso aí, viu? Espetáculo.